A Câmara Municipal de Porto Nacional convida toda a população portuense para participar da primeira sessão itinerante do ano, dia 11 de abril, terça-feira, às 19 horas, na Escola Municipal Cabo Wilson de Farias, no setor Alto da Colina. A Câmara está indo mais longe para ficar mais perto de você. Câmara Municipal de Porto Nacional, Gestão 2023.